O exemplo mais recente, quando homens armados tentaram assassinar e roubar o soldado Oliveira em frente ao Hospital da Santa Maria da Codipe, expõe uma discussão antiga. Na maioria das vezes, o adulto que mata e assalta hoje foi a criança problemática do ontem. Em quase 100% dos casos, gente que passou e parou em casas de recuperação, como o 100, por exemplo. Dados recentes da SASC expõem uma dura realidade. Dos jovens que saem do sistema socioeducativo, apenas 20% conseguem emprego, 7% reincidem, 20% desistem da bolsa e 50% estão sem emprego. Ou seja, metade tem que escolher entre desistir ou ter paciência. Muitas vezes, eles saem da unidade, a gente acompanha através do nosso programa de egresso, mas nem sempre a gente consegue colocá-los no mercado formal de trabalho. Porque é difícil para o cidadão comum, imagine quem passou por uma unidade de internação. Ainda assim, a gente tem conseguido algumas vitórias, porque para a gente, quando se consegue colocar pelo menos um, já é vitorioso para a gente, porque nós temos uma batalha não só contra a questão de um adolescente que falhou tudo com ele, a família, o estado, a sociedade. Mas o que é hoje mais preocupante que é a questão da droga. A maior parte dos internos do 100 é homicida. Dos 17 internos provisórios, 11 roubaram. E não se iludam, boa parte dos adolescentes rebeldes tem pouca educação e muito acesso a drogas. O binômio drogas e falta de políticas públicas tem contribuído para a entrada e reentrada dos jovens no mundo da criminalidade. Ficou provado que somente o sistema socioeducativo não é capaz de dar conta do recado. Nós fazemos a nossa parte com o adolescente, mas é preciso que o Estado, a sociedade e a família façam a parte dela fora do local onde eles vieram. É preciso que essa realidade seja mudada, porque as causas estão lá. Esses meninos praticaram atos infracionais, as causas estão lá na comunidade dele. E se nós não resolvermos esse problema lá, nós vamos chover no molhado, porque quando a gente consegue mudar a cabeça do adolescente, que ele é liberado, ele volta para a comunidade. E muitas vezes é muito mais fácil retornar para a questão da droga do que arrumar um trabalho. E quando uma falha gera outra, a situação fica delicada. Centro de Teresina. É grande a incidência de casos de roubos praticados por menores. Na porta dos bancos, então. No dia do Zé, vem pegar. Você vier para cá, você pega. Fica uma mulher no meio, bem na entrada da porta ali, naquele corral que ele gostava de entrar ali. Uma mulher no meio, dois malas do lado. Quando as vão sair, o Zé, vão sair com ele, já sobe bem. No dia que o Zé vem receber pagamento, você vem para cá 9 horas para 10 horas, você vai. Consumidores, vendedores de lojas e autônomos não sabem mais o que fazer. O temor é tão grande que muitos não querem aparecer. Muito assalto por aqui? Muito. À beira do rio. E o que é? Mais é jovem, é drogado? É drogado. Já te roubaram também? Tá com 15 dias. Sim. Chegaram. Foi, caí da. Não estavam normais. Não. De menor. É, de menor. Há relatos, inclusive, de um jovem que atua na região. Drogado, ele rouba dinheiro, cordões e até faz gestos obscenos em frente à população.